Ligou, pode falar o que aconteceu. Então, hoje eu estava sentindo um cansaço físico e sono, muito sono. Estava falando para minha amiga agora, eu estava com muito sono, aquele cansaço físico, um peso mesmo. E depois da oração, sinto leve, não estou mais sem sono. Nem sono, nem cansaço. Passou. Você viu? Está aliviada? Está até aliviada. Correndo. Dá para sair daqui correndo. Dá. Glória a Deus, depois da poder, Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Pode falar. Estava sentindo dor no pescoço, já não estou sentindo mais, e muita dor lombar. Muita dor no pescoço, doía, o pescoço não mexia. Isso, quando eu abaixava doía muito. Nos quatro da dele. Isso, uma queimação, e agora não estou sentindo mais nada, glória a Deus. E o fogo passou por aí, consumiu, levou tudo. Glória a Deus, glória a Deus. A minha orelha, né? Desde sexta-feira, já saiu. Desde sexta-feira? Desde sexta-feira. Porque o senhor orou, né? Mas aí hoje que puxou. Saiu. Era o caroço? Era o carocinho. O carocinho que estava no pescoço. Isso. E agora o fogo passou e completou a obra. Queimou, deu tudo. Deixou sem nada. É isso. Glória a Deus, glória a Deus, Senhor. Dor no meu pé, tava doendo bastante aqui no dedão, né? Aí agora passou. Estava com muita dor no dedão. E não é no dedão, aqui ó, nessa parte aqui ó. Ah, nessa parte do pé. Isso. Pisado no ia. Isso, e Aí agora você viu que pisou e não mais. graças a Deus, tá O leve. fogo passou e levou. Passou. Glória a Deus, tá vendo? Tá. 6 meses desempregado. Ah, estava desempregado? Isso. O poder de Deus, Deus abriu as portas. Deus abriu a porta para ele. Amém. Pode aplaudir. Senti mal-estar no estômago e saiu. Estava com a dor? Isso. Estava um pouquinho abatida. Abatida. Um pouquinho triste. E também estava um pouquinho de, não sei, mal-estar no estômago. Quando a comida não cai bem. Mal-estar. É. Aí depois saiu. E agora o fogo passou e consumiu. Amém. Vamos aplaudir, né?